E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer o challenge level 2 do. Consigo pular. Pulei na hora errada. Enfim. Vamos ver o que vai liberar aqui. De ser, eu acho. Muito bem. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a fase 2 do 3. Valeu por ter assistido e até a próxima.